23, 23 de junho. Viemos ver as marchas de São João. Isso é a noite de São João. Amanhã é o dia de São João. Elas vão vir porque é baixo. Eu costumo ficar ali em cima, mas este ano viemos para aqui. Não, isso vai resolver. Está aqui emocionado. Eu não posso vir para lado nenhum porque ela vai logo atrás. Pois é. O que é que estás fazendo aqui? Estou nas minhas cadeiras. Estás nas tuas cadeiras? É a mim para ti. E tu estás na frente e tu atrás. Estás grande. Eu não sou pequenina, como tu dizes, sempre que eu sou pequenina. Portanto, eu tenho que estar na frente. Não, não estás se escondendo. Não temos que não tenho medo de ti. Não estás medo de mim. Eu muito menos de ti. Um merda. É o irmão. É, compa. Há uma cadeira de... Compa, levei as marchas. A gente deixou aqui uma cadeira para o irmão. Não, para o irmão. Tanta gente. Abrir as festas, primeiro os bombeiros. Tens alguma coisa com isso? Diz ai. Eu até já fugi. Primeira marcha. Qual é essa marcha? Vocês sabem? Das escolinhas. É das escolinhas, já porque. Já dançaram lá em cima. Thank you.
Quelle âge t'as, madame? J'ai 9 ans de dire. Non. Et même je veux, parce que je suis vrai, non. Aqui na dança, ele diz que aqui na fala não para. Não dá certo. É isso aí. Não foi essa, não se está mal. Não foi essa aqui. Não. Está rico, hein? Está rico, hein? Amigos de São João. Thank you.
marcha. Vocês estão de onde? Ela nasceu cá na poça. Na poça. E já está há muitos anos que tem a dela. Escolha profissional de Vila Franca de Campo. Não, se é só para mulher. Não, se é só Not a bit. A bit.
na vet. Está tudo muito mal organizado este ano. Só pessoal. Só gente. Só pessoal. Hã? Nada, nada. Não. You've been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Marcha de São Pedro, o Ilhéu.
de rue. Marcha de Punta Garça. Este ano foi duas.
Já acabei.